e certo disso partiu. Poucos dias depois, levando consigo alguns poucos índios e deixando no Brasil uns tantos degredados que em breve se integrariam aos costumes locais. Senhor Jesus Cristo, eu, Dom João III, soberano rei de Portugal, faço partir destes gloriosos portos de Lisboa, com destino às terras do Brasil, a primeira expedição portuguesa, com missão colonizadora, cujo comando entrego agora ao meu leal e destemido amigo, o nobre Martim Afonso de Souza, a quem declaro, a partir deste momento, capitão-mor da Armada e governador de todas as terras achadas e por achar no Brasil, com poder sem restrição nem sujeição a outrem. Martim Afonso aprisionou 3 navios piratas carregados de pau-brasil. Percorreu o litoral de norte a sul, destruiu uma feitoria francesa, substituindo-a por outra nas alturas de Pernambuco, a qual deu guarnição portuguesa. Na Bahia, travou contato com Diogo Álvares Correia, o Caramuru, tendo deixado ali 3 homens com instrumentos agrícolas e sementes. Arme a guarda! Todos a postos! Ao combate contra os inimigos! Com
Quando já a batalha parecia inevitável, quando todos já se preparavam para lutar, um único homem, numa atitude extrema de bravura e coragem, detém a multidão com um apelo lançado aos ares. Não! Não! Nós não faremos a guerra! E é seguida de perto por muitas outras, filhos dos dois, frutos mestiços das duas raças. A seguir, João Ramalho ergueu no ar uma flecha. Erga